lindos! Olá, seus lindos! Tudo beleza com vocês, seus lindos? Olá, meninas e meninos! Tudo beleza com vocês, seus lindos? Vamos lá! Vem comigo! Vamos lá! Eu vou mostrar as minhas slimes para vocês! A primeira slime mais amoável. Aqui, ó. E é nova, então. É slime, pessoal. É slime. Ai, tá grudando. Tá grudando. Um pouquinho. Deixa eu pegar ali o box. Boa. Tá bom, mas tá grudando. Gosto daqui, ó. Cadê spoiler? A faça desse nome aqui. Chega da minha tia, tá? Depois você vai querer. Agora vai. Agora tu vai. Tu vai, pertinho, tu vai. Ignore que eu estou nua. Ai, que vontade de tirar foto, gente. Tô perdendo meu tempo. Mistura. Esse grudar. Não fez bolha. Meu Deus. Esse aqui é da minha mãe, então vai ser bagunça. Aí é bagunça. Meu Deus. Ajuda. Por que eu tô deixando em cima? Deixa eu deixar aqui embaixo, louco. Aqui na cozinha é o meu cantinho de slime. Minha mãe não vai nada com isso, mas ela vai ter que concordar. Não, não quer concordar. Pronto. Vou colocar só um pouquinho pra garantir que acabou de grudar. Tem umas massinhas assim. Tem umas massinhas, pessoal. Deixa esse negócio assim. Deixa. Tá focando, meninas? Tá focando, meninas? Tá focando, tá focando, tá focando. Tá focando. E tá grudando. Ah, minha. Se liga aí. Tá focando. Tá focando. Ela é roxa. E pra quê? Daltônica, tem uma que é roxa, ó. Roxa. Não é vinho, não. E ainda tá grudando. Gruda do nada, ela vai começar a grudar, tudo bom? Ela ficar dura, pessoal. Igual a nossa outra slime. A gente chama de delegado. Quer dizer, a gente chama a polícia. A gente chama a polícia. Nem sabemos o nome da polícia. Como vamos lá pra polícia? Tudo bom? Ai, gente, tempo. E vai ser vídeo reformando essas duas bonitinhas. Vai ter vídeo reformando. E agora tá bom. Para de grudar.
disse, seus lindos. É para de grudar, grudar, grudar. É, gente, parou. E em paz. Quer dizer, não precisa grudando nada. Não, mas tá melhor, certo? Certo, Marcele, certo, Marcele. Agora a gente tá de pano na cozinha da minha mãe. Super, hiper, mega divertido. Vou ser uma filha muito boa, tô limpando. Meu Deus. Pronto, gente, parou de grudar. Parou. Pronto, gente. Essa aqui foi a slime. E a outra nova personagem que mandou pra ela tá dura. Tá dura entre espaços, né, pessoal? E como ela moe os slime, ela faz pum. Porque a mamãe faz pum. Aqui, ó. Tá buscando aquela nova moeba nova. Eu comprei 5 de janeiro de 2022. Pra quem é burro, você não viu o vídeo de comprinha. É burro, é burro, é burro do bubu. É burro do bubu, burro do bubu. Ei! Ai, gente. Não, deixa aqui. E ela também tá duro, pessoal. Minha mãe daqui a pouco me chama. Carol, vai tomar banho. Olha. É, durante espaço. E foi isso, gente. Ela tá dura. Aí eu quando ela levei de água. Ela é uma clear. Deixa eu mostrar para vocês. Se eu conseguir. Olha. Eu tô aqui na casa da Sofia Furmani. Eu vou embora antes que meus pais arranquem a minha cabeça.